Rápido, bicho! Dá pra pegar um pedaço do cinzel e sair antes que alguém perceba. Oh, você. Garoto. Renda-se. O pai de todos exige. Não. Ótimo. A luta é minha, garoto. Vá! Onde pensa que vai? Ah, não, Magni. O molequinho tem um arco. O que a gente faz? Não me diga o que fazer. Decide com você, moleque. Quem lembra a última vez que tivemos um desafio? Atrás de mim, garoto. Por que nos perseguem? O que Odin quer? Não sei, não. Fica! Chega de segurar a mão do lado. Cala a boca! Não me chama assim! Não acredito que você... Esses braceiros fininhos mal conseguem. Mandei calar a boca! Acalme-se, garoto. Uau! Você é patético! Rinder, monta! Eu acho que eles precisam de um amigo. Ah, vai ser um prazer. Não dê ouvidos, rapaz. Ele só quer te irritar. Idiotas! Os filhos de Thor vão te derrubar. Os filhos de Thor podem tentar se quiserem. Cabeça! Desculpa, me intrometi, né? Vai te pegar!
Aqui, otário! Lerdo, cansado, velho! Aqui, otário! Lerdo, atrás! Cansado! Cuidado! Lerdo, cansado! Aqui, otário! Vou levar as duas carcaças pra Asgard! Cuidado! Essa é minha parte preferida! Cuidado! A gente atrás. Vai te pegar! A gente vai te pegar! Por trás! Não fala da minha mãe! Não fala da mamãezinha! Não dê ouvidos, rapaz! Ele só quer te irritar! Idiotas! Os filhos de Thor podem tentar se quiserem! Cabeça! Desculpa, me intrometi, né? Atrás! Tá se divertindo! Tô vendo ele! Pegar. Tá se divertindo! Vamos lá! Tenta reagir! Yeah! Atrás de você! Cansado! Vou levar cuidado! A sua carcaça pra arca! Por trás! É minha parte preferida! A gente por trás! Vai te pegar! Tenta de novo! Vamos, né? Para! Garoto, solta em fogo! Você nem imagina o que
Caralho, filho da puta! Você é o próximo! Volta aqui, seu covarde! Eu acabo com você! A doença... A febre voltou. Não! Não voltou. Garoto! A tosse, o sangue. Ele tá doente e precisa da freia. Não! Devagar. Vou ficar bem. Pronto, rapaz. Eu tô bem, viu?